hora que você levantou, apagou. Ah, quer me dar algo? Sim, quem está aqui? Aqui. Ah. Isso daí teremos. Vem aqui, Daniel, vou pegar essa luz. Ah, nesse mundo tá reto o momento. Perfeito, agora. Tá filmando? Sim, estou filmando. Não está no certo? Está no certo. Está totalmente focado. Pegou? Você é vivo. Ainda bem que. Vou pegar o som. Vai. Tá bom, vamos ver. Tá? Sim. Bueno, tá.